Fala aí, galera do YouTube. Beleza, beleza? Mais um vídeo da DJ XCM. Estamos saindo aqui de Hortolândia para nossa viagem aí, uma viagem curta aqui de Hortolândia, Grande Campinas, até Londrina, Paraná. Serão aí em torno de 500 quilômetros rodados. E vamos fazendo aí vídeos de alguns trechos da viagem. Teneré 660, eu, DXCM, minha namorada Carol, hoje está comigo. E é isso aí. Que Deus abençoe aí nossa viagem, que seja tudo tranquilo, tudo em paz. Jesus Cristo aí nos ilumine. E vamos que vamos. Vamos acelerar, vamos esticar. Acelerar no bom sentido, consciente aí, né? Pra ser uma viagem tranquila. E aqui ninguém tá com pressa. Vamos curtir o feriadão prolongado aí. Valeu, valeu. Então é isso aí. Como eu sempre falo nos meus vídeos aí, vem comigo que a viagem continua. Valeu. Salve, galera. Continuamos a nossa viagem. Agora já estamos na rodovia Castelo Branco. É, acabamos de pegar Castelo Branco, sentido Ourinhos. E vamos que vamos. Já temos uma hora de estrada. Rodamos aí 90 quilômetros. Porque a SP-101 ali, um trecho ali até Serquilho é pista vicinal, então tem obras ainda. Ficamos um pouco lento ali naquele pedaço, mas graças a Deus a viagem está fluindo bem. É, tá com umas nuvens de chuva muito bonitas para ali, hein? Tá chovendo legal por ali. Aí, agora é Castelo Branco. Vamos até Ourinhos. Castelo Branco. Ourinhos não, né? Ela vai acabar lá no... Eles falam Castelinho lá, não sei como é o nome daquela pista lá. Chega lá e ela acaba. Castelo acaba e pega outra lá que eu não sei o nome. Mas tá valendo. Uma hora de pista, 90 km rodados. Daqui a pouco parava para tomar um café. Eu trabalhei essa noite, dormi pouco, então vamos curtir a viagem sem pressa, sem arriscar. Porque o importante é se divertir. Estamos mantendo uma velocidade aí de 120 a 130. Mantendo aí 5.000 RPM. Eu creio que é uma faixa de giro legal, que não força muito o motor. E a viagem não fica perigosa. Então acho que 120, 130 tá ótimo. Castelo Branco cheia hoje. É difícil pegar Castelo Branco assim. Da outra vez, das outras vezes que eu vim, sempre peguei a Castelo vazia. Hoje ela tá um pouco cheia. Mas é isso aí. Show de bola. Nossa Senhora de Aparecida abençoa a nossa viagem aí. Com fé em Deus. Já já cruzamos a divisa Paraná.
isso aí. Vem comigo aí e a viagem continua. Tá bem, galera? Continuamos a viagem aí. Estamos passando aqui em Avaré. Paramos aí pra abastecer e passar uma graxa na corrente, pois pegamos uma chuva e acabou tirando a graxa da corrente aí. Então jogamos uma graxa aí para manter a lubrificação ativa. E vamos que vamos. Pegamos chuva em Tatuí, deu uns 10, 12 km de chuva. É, tínhamos parado no posto para tomar um café, igual eu tinha falado. E aí choveu mais ou menos uns 20 minutos, a gente ficou parado lá meia hora. A chuva passou, nós pegamos asfalto molhado, então limpa todo o lubrificante da corrente. Pelo menos a graxa solta, né? Aí a gente tem que jogar uma graxa aí pra garantir a lubrificação. Aê, vamos que vamos! Dia maravilhoso, ótimo para viajar. Não muito quente, não muito frio. Uma chuvinha para dar uma temperada no clima aí. E é isso aí. Acabei de ver uma cena triste ali atrás. Cachorrinho na meio da pista, tava bem distraído no meio da pista, não tinha carro nenhum passando. Passei longe dele, passei lá no acostamento, fiquei acompanhando o retrovisor, que eu vi uns carros vindo atrás. Infelizmente ela assustou com a caminhonete que passou, saiu com a faixa da direita, um Ford Ka pegou ele. É triste, né? Eu não gosto de ver animal sendo maltratado. O cara da GSX-F aí. Estamos vindo aí. Essa GSX, uma Suzuki Yaris e uma BMW 1200 GS. Desde eu peguei a Castelo, estamos vindo todo mundo nessa balada. Um passo, outro passo, um passo, outro passo. E estamos aí. A BM ficou no posto agora. A Suzuki também estava abastecendo. E eu estou seguindo. Vamos que vamos! Vamos abrir estrada aqui pro Peugeot passar, que o Peugeot quer acelerar um pouco. Castelo Branco é maravilha, hein? A pista é boa, a moto não paga pedágio, aqui é tudo de bom. Teneré é show de bola para viajar, hein? A moto é show, show, show. 240 quilômetros rodados já. Já estamos na metade do caminho. Eu creio que estamos mais ou menos uns 120 quilômetros de Ourinhos. Mais ou menos, eu não sei. Vamos ver até pegar uma placa aí. E tá dentro do prazo que eu mais imaginei. É 4h30 agora. Estamos
aí a 2 horas e meia na estrada, tudo como planejado. Tomar cuidado com essas pedrinhas aqui, hein? Teneré que a bagagem dela fica alta e não pega ali naqueles negócios, aquelas divisórias ali. As outras motos mais baixas aí sempre pega. Estamos no município de Aras. Aras, São Paulo. Continuamos nossa viagem. Acompanhamos um mega grupo de moto aqui de São Paulo. Uma galera gigante aqui. Muita moto. A Teneré aí marcando presença. Tenerezeiro. Tenerezeiro também. A galera tá vindo na minha frente assim que eu sair lá de Botucatu. Botucatu não, em Tatuí. Eu saí na... logo atrás deles lá. Eles estão vindo aí. Tava bem adiantado. Agora eu... encostei neles aqui. Tem MT-03, tem TDM, tem Falco, tem Teneré 250. E a galera gosta de acelerar, hein? Pista um pouco cheia aqui, a Castelo Branco já ficou para trás. Essa aqui é a antiga Castelinha, não sei se deram outro nome para ela, mas deve ter outro nome. Eu não sei, essa que eu falei aí atrás que não sabia o nome. Tem curva. E vem chuva aí, hein? Vem chuva aí. Como sempre. A gente nunca entra no Paraná sem tomar uma chuva.
pra andar rápido igual esses não, hein? Esses andam rápido. Para da Tenera 250 aí, se tiver com eles, tá estralando o motorzinho pra andar. Eles estão mantendo 130, 140 direto. TDM, Yamaha TDM. Essas motos são relíquias, hein? Quem tem não vende. Pra quem não sabe, esse motor 900 foi o que deu origem ao motor 1200 da Teneré. Foi em cima do bicilindro de 900. Eles já fizeram uma pequena adaptação e levaram ele pra 1200. É isso aí, galera. Filmamos aí o grupo que a gente acompanhou aí na estrada. Irmãos motociclistas aí. Grupo muito bonito, galera. Da Grande São Paulo aí. Foi que eu vi as placas ali. E é isso aí. Vamos o quê? Vamos? E a viagem continua. Salve, galera! Cruzamos o Rio Paraná. Passamos um pedágio aqui. Fomos assaltados. Olha o pedágio caro. 8,60. E vamos que vamos sentido Londrina. Muito vento lateral aqui. Tem que segurar a velocidade aqui abaixo do 130. Porque tá perigoso. Tá querendo chover, tá chove, não chove. Pinga, pinga. E vamos que vamos. Muito vento lateral, olha. Dá pra sentir arrastando a moto. Batendo bem do lado do microfone. Perigoso entrar água na câmera. Mesmo sendo lacrado, mas a água pressionada desse lado. Essa é a BR-369. Trecho de Londrina aqui. E vamos que vamos. Acabou a pista dupla. Agora é vicinal. E como eu tinha falado aí anteriormente, já dá pra ver que o vento aqui é só pra esse lado. Olha as árvores como são todas tombadas pra direita. Dá pra ver mesmo, ó. O vento aqui só vem da esquerda pra direita, pra quem tá indo no sentido Londrina. O vento, alguns pingos de chuva. Agora essa BR aqui a gente vai passar dentro de Londrina. E é isso aí. Vou cortar o vídeo por aqui. Vou dar uma checada na câmera, ver se não entra água, porque tá perigoso, tá... O vento tá batendo bem do lado do microfone. E ela é assim, ela é resistente à água, mas... Se a chuva ficar batendo lateralmente com esse vento forte igual tá, vai entrar água na câmera. Não queremos arriscar. Não, passou. Tá passando a chuva. São uns pingos. Mas então é isso aí. Filmaremos outras partes aí legais que achamos interessante filmar pra frente. Agora a pista vicinal. São 5 horas e 35.
já estamos aí há 4 horas na estrada. Era o previsto que a gente estava vendo. E estamos aí a mais ou menos 150 km de Londrina. Eu creio que 7 horas, 7 e meia a gente já está em Londrina. A moto chega a andar pro lado, olha. Tão forte que é o vento. Tempestade. Muito raio. Aí quando pega uma mancha de mato assim, ó, de floresta, fica bom. Protege um pouco do vento lateral. Arriscar e afundar a mão não. Perigoso. Vento lateral. Pra tirar a gente da pista é fácil, fácil. É isso aí, galera. Cortamos nosso vídeo por aqui. Tamo junto aí. Valeu, valeu. E até. Não, e vamos continuando aí. Filmaremos mais pra frente aí. Beleza, beleza? Então é isso aí. Valeu, valeu. Fui. Fala, galera do YouTube. Continuamos o nosso vídeo aqui. Esse já é o vídeo de saída. Infelizmente aí na chegada nós não conseguimos filmar aqui. Em Londrina tava muita chuva. Tava meio complicado já com a GoPro, tava muita água. Mas é isso aí. Estamos partindo aqui. Esse é um vídeo complementar para estar terminando aí o nosso vídeo. E é isso aí, passamos o final de semana aqui em Londrina. Agora estamos partindo para Campinas. Valeu, valeu aí Londrina. Obrigado a minha família aí que recebeu a gente aí, meus tios, primo aí. Galera sensacional. Então é isso aí, fazendo um vídeo para encerrar aqui com vocês. É, eu tive que... vídeo aí por causa da chuva, mas é isso aí. Valeu, valeu aí, obrigado a todos e até o próximo vídeo. Fui.